Esta é a semana Black Friday aqui da Yahoop Calçados. Aproveite e venha buscar o seu calçado comprando no atacado e no varejo, tanto para os meninos quanto para as meninas. Estamos mostrando vários modelos para você agora na tela do SBT Interior. E olha, aproveita e vem buscar aqui calçados do 20 ao 27 por apenas R$20. Inacreditáveis, R$20. Do 28 ao 35, R$25. O bebê do 19, de R$19 por apenas R$15 e injetados por apenas R$15. Aproveita que agora a gente vai lá para o adulto, que também tem a semana Black Friday para você na Yahoop Calçados. E na Yahoop Adulto você vai encontrar o grande lançamento Yahoop Sport. São os tênis incríveis, tá? Eles vão do 35 ao 42 e você compra no atacado acima de 6 peças por R$ 49,00. No varejo, R$ 59,00. Tem Birkins a R$ 20,00 e também mocassins a R$ 25,00. Yahoop Calçados, Domingo Zura 138 e 152. Trazendo qualidade, atendimento e a semana Black Friday. Aproveita e corre pra cá.